De acordo com o mapa, devo encontrar o segundo nódulo do outro lado do domo. Outro ponto de acesso. Deve me levar ao segundo nódulo. Munição ácida resolveria num instante. Não vai. Será que é por causa do peso dos escombros? Sem me lembrar disso. Vamos ver se adiantou. Acessei os dois nódulos. Agora só preciso ativar a drenagem emergencial na estação de manutenção. De acordo com o mapa, devo encontrar a estação de manutenção na área sul do domo. Estão vindo.
vermelha naquela torre. Como no console que eu tinha visto. Talvez seja a estação de manutenção. Mas, como eu entro? Parece que gelo é inútil aqui. Parece que parte desse prédio desabou. Talvez dê pra entrar. Tá, vamos ver onde isso vai dar. De manutenção. Preciso achar um console para ativar a drenagem emergencial. Parece promissor. Deve ter um console aqui. Achei. Hora de drenar essa água. Enfrentar aquela máquina que protege a porta do outro lado do domo. E depois que eu passar por ela, eu vou botar as mãos no que tá do outro lado da porta. Poseidon. Pelo visto, a drenagem nesse ponto da água.
Essas ficaram pra trás. Posso passar escondida por elas e enfrentar a grandona primeiro. Tocando para caçada. Certo. Poseidon tá por ali. Mas pra onde a máquina foi? Eloy! É um milagre! Oh, foi você. Foi você que baixou as águas. Sim, mas tem um outro problema. Aquilo tá no meu caminho. Com aquilo por perto. Quando os aguerridos aventureiros viram a besta, eles sabiam o que tinham que fazer. O quê? Ficou louco? Fica quieto. Ela salvou a exploração. Ok, então. Fiquem aqui e comecem a atirar quando eu atacar. Thank you.
munições, gente. Vamos pra aquela saliência. Vocês estão bem? Mais do que bem. Isso... Você... Conseguimos! Todos os âmbares que poderíamos desejar e tudo graças a você. Muito... emocionante. Mas será que a gente pode, sabe, pegar o que viemos buscar e sair antes que mais alguma coisa dessas apareça de novo? Calma, calma, contador de cartas. Relaxa e festeja um pouco. Embora talvez seja melhor deixar nossa amiga ruiva ir embora. Creio que ela tem algo a fazer aqui. Não tem, não? Sim, é claro. Precisa de ajuda? Eu me viro a partir daqui. Muito bem. Vamos começar a levar alguns dos âmbares pra cima. Grita se precisar. Obrigada. Prevenida. Ok. O Poseidon deve estar se escondendo em algum tipo de processador. Preciso achar um console para ter acesso a ele. Pronto. Acho que consigo usar aquele console. Vim pra te levar pra casa, Poseidon. Pra Gaia. Filho. Mãe. Todos as águas levam a ela. Elizabeth Solbeck. Alpha Prime. Controle principal ativado. Restaurando função subordinada Poseidon para código original. Ok. Agora só preciso levá-lo pra Gaia.
Reinício de sistema iniciado. Foi só eu pegar o Poseidon e a rede elétrica da cidade reiniciou. Morlund e os outros devem ter voltado lá pra cima. Aposto que com todos os âmbares que puderem carregar. Um elevador. O Morlund deve ter construído isso antes da inundação. Talvez ainda funcione. Assim eu não teria que escalar de volta. O que está acontecendo aí?
novo show que o meu velho avô sempre quis. E tem mais. Seu sonho realizado. O legado de seu avô mantido. Nosso herói contemplou o mar de luzes do deserto e chorou por sua boa sorte. Quando eu vi os âmbares, quando criança, eu jamais sonhei que poderiam ser assim. Obrigado, Eloy. Você achou o que estava procurando? Achei. E agora preciso seguir viagem. Ah. Volta quando você puder. Eu tenho grandes planos para esse lugar. Achei que quisesse levar seus espetáculos com âmbar lá pro Veio. Ah, não. Esse é o show. Ah, você consegue imaginar? Gente de toda a terra vindo aqui para apreciar tudo isso. Além de comida e um bom lugar para ficar. Ah. Sem mencionar os vários locais de entretenimento. Não se esqueça dos jogos de azar. Cacos serão ganhos lá, com certeza. Um novo sonho. Espero que vocês consigam. Até, senhores. Essa exploração vai entrar para a história e graças a você. Se o Mormont e a trupe dele vão ficar, posso voltar depois para ver como eles estão. Agora preciso levar o Poseidon de volta para Gaia. Mas com tantas ruínas por aqui, posso explorar a área antes de voltar. E com essa máscara de mergulho, posso nadar em qualquer profundidade, como aqueles lugares por onde eu passei. Eu te vejo, campeão. Sente. Um esquadrão de jovens voltou recentemente para Lançardente, nossa capital, que fica a oeste daqui. Aparentemente, eles perderam alguém para as máquinas durante um treinamento na Terra de Ninguém. Serve para mostrar que os ermos podem ser tão perigosos no leste quanto são aqui. Cuidado nas suas viagens. Pode deixar. Algo me diz que não é um vai esquadrão perder essa chance Socorro. De negociar. Vou ver se ela tá precisando.
Não se distraia com as paisagens bonitas. É perigo para todo lado. Seja bem-vinda, Eloy. Vejo que você recuperou o Poseidon. A aquisição de Éter, Poseidon e Deméter, minha densidade de processamento heurístico se expandiu muito. Agora devo ser capaz de absorver o Hefesto. E, felizmente, fizemos progresso no nosso plano para capturá-lo. Com o encorajamento do Val, a Beta analisou todas as informações disponíveis sobre o Hefesto. Ele se expandiu sem controle. É grande demais para a transmissão, e o kernel que você usa não poderia contê-lo. Sendo assim, ele tem que ser contido num local com uma conexão física direta a mim. Um lugar com dois núcleos de dados. Dois núcleos? Onde poderia existir um lugar assim, Gemini? Um caldeirão abandonado, no deserto a oeste daqui. A atividade sísmica prejudicou a construção original. Por causa disso, fizeram dois núcleos de dados. Conheço o lugar. É perto da capital do clã do deserto. Vamos ter que transportar você até lá. Eu desenvolvi um projeto para um transporte adequado, ainda que imperfeito. Precisa de duas pessoas para ser levado até o Gemini. Eu ajudo. Quando eu estiver instalada num núcleo, convocarei o Hefesto para o outro e o prenderei. Então iniciarei a integração. Contudo, para construir o transporte, eu irei precisar de bastante ajuda. Dá para construir? Eu acho que sim, mas não vai funcionar. Os Zeniths vão achar você. Minerva não vai conseguir ocultar sua posição. Exatamente. Absorver o Hefesto criará um pico de energia significativo, facilmente detectável por qualquer um capaz de notar. Mas e se houvesse vários picos de energia para despistar os Zeniths? Se o Erend, a Zoe e o Kotalo fossem aos outros caldeirões e criassem vários picos, será que ocultariam o pico no Gemini? Analisando. Essa tática pode ser eficaz. Com a ajuda da Beta, seremos capazes de construir um conjunto de geradores de pulso. Eu já disse, isso não vai dar certo. Eu fiz um teste. Hefesto tirou a autorização alfa do módulo de acesso dele. Não vai conseguir capturá-lo. Então precisamos de uma autorização maior. Mas não existe! A autorização ômega de Ted Faro, que ele usou quando apagou os dados do Apolo e matou os alfas. Para obtê-la, você teria que achar Tebas, o abrigo onde ele se escondeu quando o planeta morreu. E ninguém sabe onde fica, nem mesmo os Zeniths. Só sabiam que ficava em alguma parte de São Francisco. Talvez só precise disso. Alva, uma vidente Quen, disse que o povo dela tinha uma base em Terra Firme. Estavam procurando dados em São Francisco nessa base. Talvez ela possa ajudar. Então acho que meu destino é o Oeste. Enquanto isso... consegue criar o transporte e os geradores de pulso? Vou tentar.
Eu vou arrumar o que ela precisar. Alva disse que os Quen têm uma balsa no litoral que usam para ir até as ruínas de São Francisco. É para lá que preciso ir. Eloy, consegui destrancar um cômodo adicional perto dos servidores. Entendido.